Estamos próximos ao posto.
para sua segurança, pedimos que permaneçam sentados até que o indicador luminoso dos cintos esteja apagado e sua fileira seja chamada para desembarcar. Ao desembarcar, evitem aglomerações no corredor. Lembre-se de que o uso de máscaras é obrigatório e de abrir com cuidado os compartimentos superiores, pois a bagagem pode ter se movimentado durante todo o voo. Ao descer, certifique-se de levar todos os seus pertences pessoais e de não deixar máscaras de proteção ou luvas dentro da aeronave. Lembre-se de deixar os cobertores ou edredons sobre seus assentos. Com os benefícios do nosso programa Latam Pass, vocês acumularão milhas e poderão voar cada vez mais. Esperamos vê-los a bordo em sua próxima viagem, um novo mundo, uma nova forma de voar. Thank you for flying with LATAM. For your safety, we would like to ask that you remain seated until the seatbelt sign is off and your row is called to disembark. Please avoid crowding in the aisle. Remember that the use of masks is mandatory and to open the overhead compartments carefully, as your hand luggage may have shifted around during the flight. As you disembark, please make sure you take all your personal items with you and do not leave any masks or gloves inside the aircraft. Please leave your blankets on the seat. Make the most of your flight by earning miles and flying even more with our LATAM Pass benefits. We hope to see you on board for our next trip in your world, a new way of flying.